Box de número 17, Independência do Espigão. A Cabanha Espigão, Canoinha, Santa Catarina. Daniel Teixeira, Freio de Ouro, é o Ginete. Independência do Espigão, essa gateada nascida em 7 de novembro de 2012, é filha de Mandante Tupambaé, em Faceira do Espigão, que vai a Ídalo de São Pedro. Ela que tem uma importante morfologia de 7,750 e uma média parcial de 18,677. Será muito bem avaliada, hein? Boa prova da Independência do Espigão. Ela é com a égua que tem uma frente muito limpa, está muito nas mãos do Daniel, impressiona pela sua constância, pela sua seriedade e diríamos hoje de manhã ainda comentávamos que ela está em quarto, ela já está na área do pódio, né, Sandro? E ela tem chance sim de brigar pelo freio de ouro. E ela que classificou-se na última seletiva, ganhando a etapa de Sapucaia no Rio de Janeiro. De ponta a ponta, né? De ponta a ponta. E assumiu a primeira colocação no freio de ouro na etapa de precisão. Isso aí. Olha só. 9, 8 e meio, 8 e meio. E o público força. Vem junto. Boa peixada, melhor ainda, hein? Olha o 10, ó. Saiu realmente da caixa, hein? Primeira é trinca aí de 10 do domingo do freio de ouro. 10. Excelente. 10, carimba! E bota pressão na ponta. Daniel, isso é a questão muito psicológica que eu faltava. Olha, que eu falava. Espetacular. A vibração do Ginete, isso é diferente para o resto das provas que vem pelo diante. Aguardem aí a Independência do Espigão. A égua está bem, o Ginete está bem. E o pai do Daniel não quis ir para a mangueira, não, viu? Fica nervoso, fica aqui fora. Olha só que tá aí, 16,782, a maior média até agora na mangueira. Independência do Espigão assumindo a ponta neste momento. Independência do Espigão já vem aí com Daniel Teixeira, representando o estado de Santa Catarina, Canoinhas, Cabanha Espigão. Primeira parada, já foi 2 giros para cada lado. O égua, hein? Muito boa égua. Vamos acompanhar mais duas giros voltas. Melhor, perfeito. Os giros melhor que a parada. É verdade. Vamos lá? Vamos para mais uma? Atropela e parou. Mas para bem também, para num tempo só, dá apenas uma leve escarciada com a frente, assim, dá uma picadinha antes de parar de vez. Mas é bem submissa e correndo, né? E correndo, com correndo. Explosão. Boa parada. Vamos ver como é que vai ser a jogou volta. Jogou lá embaixo os posteriores. Olha, gente. Prova importante aí, hein? Vem fazendo. Ah, saiu um pouquinho nesse segundo giro. Abriu um pouco. Vamos lá. Para concluir assim agora. Tá aí, boa parada. Ah, parece. Cansou um pouquinho do meio. Que chegou já um pouco mais. Com um pouco de exaustão no final da prova. É uma prova de explosão, né? Não é uma prova de endurance, uma prova de longo tempo, né? É uma prova de explosão. O cavalo precisa explodir ali nesses poucos segundos e cumprir toda essa etapa. Né? Imagina, explodir, parar. Com muito pouco tempo de recuperação entre um. Aliás, não deve ter um tempo de recuperação entre um movimento ou outro. Ou seja, esbarrou, já imediatamente já tem que girar. Ou seja, não dá tempo do cavalo respirar. Você tem que ter muito bom preparo. 7,5, 7,5, 7,5. Bem avaliado. Tá aí a avaliação, então. Deve ficar depois na ponta aí. Depois do recuo que você vê agora. Tá aí, 7,5, 7,5, 7,5. Fechando. Assume a primeira colocação. E agora, Cambraia, Calabassa, Independência do Espigão. Vamos ver. Aí tá o freio 2018. Pediram a porta, vamos acompanhar, vamos juntos a bordo. E vem fazendo os dois novamente, uma boa prova. Boa corrida das duas éguas. Muito boa corrida das duas éguas. Estão na raia. Estão dentro. Saiu pro lado da Independência. Independência do Espigão. Vem chegando com Daniel Teixeira, aproxima-se agora do seu Nogle, Cambraia, Calabassa. Muito boa a corrida das duas éguas. Uma superioridade da Independência do Espigão, né? Primeira parte saiu da prova, lado dela. Na hora da retomada superior, então, Independência do Espigão. Na condução, ambas, muito bem. Na volta, superioridade, portanto, da égua Independência do Espigão, que já vinha liderando e fez uma prova pouco superior. Vencedora da classificatória de Sapucaia, exato. Independência do Espigão. Na última hora, cara. 9 Independência do Espigão, 8,5 Cambraia, Calabassa. Muito bem. Mínima, hein? Muito bem, bem avaliado por vocês. Esse mínimo faz diferença. Se faz. Esse meio ponto é uma vida, Sandro. Esse meio ponto é um freio, meu amigo Cláudio. Com certeza. Bom, 4 horas e 8 minutos, chegou a hora, gente. Vamos lá. Freio de ouro tá. Vamos, tá na hora de levantar da arquibancada. Última corrida. Última corrida, Estela Fachin. Tem boi na pista. Tem boi. Tem boi e tem paleteada. Olha aí, ó. Que maravilha, hein?
vão se aproximando da final do freio de ouro e agora a gente vai saber quem é a campeã. Beleza. Aí, as duas que prova. Olha aí o show. Olha o show. E vai rebolando o mango. Eu acho que pela constância que estava, pelo aquele meio ponto, independência do espigão. Pode dar dessa. Independência do espigão, pela proximidade das duas éguas nessa prova, deve ser freio de ouro, independência do espigão, hein? Com certeza. Inclusive pela primeira passada, né? Ela porque tirou, agora foi muito parecido. Ela tirou meio ponto e aqui a prova apareceu. Aí, aí, aí. Atenção. Quem será? Independência do espigão ou Cambraia Calabassa? E a média? 17.800. Deve ter dado a independência do espigão. Freio de ouro, olha, independência aí, do espigão. Daniel sai em volta olímpica. Aí. Em volta olímpica, comemorando. Freio de ouro 2018. Independência do espigão com Daniel Teixeira. O homem de Júlio de Castilhos conquista mais um título do freio de ouro. A vaga conquistada na última classificatória em Sapucaia, no Rio de Janeiro. É de arrepiar, Sandro Fábio. Pela primeira vez na história. Cambraia Calabassa, Marcelo Moglia. Freio de prata 2018. Retornando às pistas, o homem da Boina Vermelha. Parabéns aos dois conjuntos, aos dois competidores. Toda uma história sobre quatro patas. Bela apresentação, um show de freio de ouro, qualidade de frente a quanto fundo. Ficou a diferença? 20.907, independência do espigão, 20.357, Cambraia Calabassa. Freio de bronze, ambiciosa dos castanheiros, 20.044, e freio de alpaca, que Quelém Provinciana, 19.823. Olha aí, olha isso. Que prova, que prova.